Saudações, Netfabáticas, sejam bem-vindos ao meu canal do YouTube e eu estou aqui com a atualização do primeiro aniversário da aplicação de Dragon Ball Legends para smartphones. Portanto, de notar que a atualização vai trazer muita coisa nova, vou explorar estas coisas novas com vocês, vamos ter personagens novas, o Vegito, e vamos ter também o Vegeta e o Goku é Super Saiyan Blue, e temos aqui já o logotipo a ficar azul. Portanto, a entrada do Super Saiyan Blue na aplicação então é Dragon Ball Legends. Mas eu estou a carregar. Ele pede para fazer um download, não é? Normal. Vamos ter também sabores especiais, eventos especiais. Portanto, isto vai ser de doidos. Pessoal, vamos então ver o que é que isto vai trazer, não é? Portanto, agora estamos a fazer um download muito devagarinho. Está tão lento este download. Será que está muita gente a fazer o download? Então, quando eu digo constipado, eu normalmente parece que adivinho. Aí já está. Quando o Dragon Ball. Quando vem fazer vídeos de Dragon Ball Legends, parece que adivinho. Estou sempre constipado. Bora lá então. Vamos ter muitas coisas novas. Pelo menos eu tenho que estar as novidades que eles têm anunciado na própria aplicação depois do torneio em Las Vegas têm sido do caraças. Aí está. Daily Login Bonus. 10 mil zens. E agora temos aqui. Thanks for a great first year. Special Login Bonus. Portanto, vamos logar. O próximo vai ser esta cena de dar energia. Ok. Temos aqui submontes especiais de aniversário. Fixo. Este é o Daily Bonus normal. Eu normalmente escolho sempre estes. Aí está. Agora vamos ver as novidades então. Dragon Ball Legend. Aí está. Ficou azul. Aí está, meu organismo Kakarot. If you intend to already come on to stretch. Sei só. Aí está. Eu sei que o combate mudou. Portanto, first anniversary. What? Vegito! É o Vegito a falar! Ah, pois é! Mas então para o menu. Ele está a fazer bué de downloads! My dear God! Ok, vamos ver aqui muito brevemente as cenas. Portanto, deixa cá estar. Vamos ver isto. Portanto, Free Everyday 10 Consecutive Summons do primeiro aniversário. Isto vai de 31 de maio até 24 de junho. E pode-nos sair então estes personagens todos. Holy shit! Battle Version 2, ok. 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 Vamos ver mais cenas, espera aí. Event on now. Aqui é o evento. O que é isto? Oh, God vs the Super Warrior. Só entrar aqui para ver. Yeah, pois. O que é isto em reward? Festa de aniversário Warrior. Ok, ainda não vamos para aqui. Ainda vamos aqui às novidades. Portanto, primeiro aniversário, Showdown. Showdown Featured. Portanto, nós podemos usar se calhar as cenas que ganhamos, não é? Vamos ser estes gajos todos. Pois.
Temos aqui também o obrigado pelo aniversário. Temos aqui os eventos que estão disponíveis. Temos aqui o preview Legends Anniversary Coming Soon. Ok, temos. What? Golden Freezer. Oh my god, roosters! Ok. Ui. Temos então o Son Goku, Super Saiyan Blue, né? Temos o Golden Freezer. Temos o Hui Legends Limited. O Super Vegito. Temos o God of Destruction Beerus em Extreme. Já temos em Sparking, agora é em Extreme. Temos o Super Janemba. Novos characters. O Super Saiyan God Vegeta. O Ultimate Gohan Absorbing Majin Buu. Temos também o Super Vegito. Temos o Whis. E temos o Shillings. Ok. Isto é para fazer aqui umas coisas engraçadas. Quantas não nos deram nada, né? Devemos ter dado um gifzinho. Vamos então aqui ao Simon. E aqui no Simon temos aqui então o Free. Aqui uma mensagem. Vamos aqui fazer já o Simon. Tanta bola! Oh, não estou com isso, guerreiro. Não vai ser nada, gente. Oh, pelo menos a Freeza dá-me salva. Só vai ser bosta. Oh, Tensinane. Skyza. Lily. Cell. Vamos aqui um Spunk. Gohan. Ah, deu um Sparking! Aí é sério! Aí não é cheio! Aí temos a Lagoa de subir de nível! Limit Break! 4 estrelas! Ok, foi pena! Pois. Ok. Legends Selection. Isto é 10 dias. Oh shit, não é. Vamos abrir aqui este. Tem uma possibilidade de Sparking de 30%. Né? Oh. E aí, outro Goku. Cabe? Cabe? Ai! Ei, usar, mano. Isso me sai o melhor, pá. Sabe, Extreme? Extreme já é bom. Mas não é melhor jeito. Está a dar só nesta porcaria. É o Tex, meu. Fogo. Um Sparking. Será possível sair de um Sparking? Hã? Será possível sair de um Sparking? Pode ser agora. Não estamos com isso, meu guerreiro, mas ainda pode acontecer. Ah, bom. Ah, sim! Sparking. Aí está a Vegeta. Sparking confirmed. Yeah. Tanto quanto também já dá com o seu golpe para guerreiro. Boa, vai aumentar as estrelas.
Aí está. Ah, 3 estrelas. Ok. Eu não posso fazer mais nada. Vou sentar um destes. É? O que vai acontecer aqui? Não apareceu nenhuma cápsula. Será que vai acontecer alguma coisa especial? Oh, não vai acontecer nada, meu. Really? Vamos ver aqui outro. Mas eu tenho estas. Este. Temos mais este. Vamos ver se vamos calhar um brolinzinho mais forte. Vamos fazer skip. Ah. 117. Ok. Agora vamos ver aqui o shop. Quem é que estás maluco? É para esta cena. Sem gravity! Oh my god! Oh shit! Ei! Shit vai que é um evento, né? Ei! Oh! Isto vai ser muito bom. Então, isto não é nada. Foi o Vegito. É forte quanto aqui. Azul. 1500. Então, sei que agora os personagens já vão até aos 3000 pontos. Ah, até aos 3000 pontos. Vou ter que upar os meus personagens todos outra vez. Portanto, está tudo lixado. Mas por enquanto, vamos aqui lutar contra o Vegito. Vamos só o Gogeta também. Vai ser do caraças. E tá por aqui e tal. Vai ser complicado. Vejamos agora que isto é o primeiro combate, né? Get Vegito. Aí está. Vegito. Yeah. Ok. Ui, Beto. O que é que vocês vêm aqui agora? 10, 10.
Ok, vamos lá para o aniversário. Deixa eu ver aqui o story. Este. Vou botar aqui este. Amarelos. Ui. Bora lá, né? Bora lá! Super Saiyan Blue. Até agora não é assim especial, né? Novos eventos, né? Novos rosters. Shit. Eu achei que eu com tudo. Está muito tirado, né? Ela foi objeto 2000. Muito chegou, estará matatatacau. Você não está vendo nada aí. Está um título, querido. E agora? Opa! Vem continuando. Get to this. What? Ah, isso vai ser uma bosta, não? Isso. Ah, tá. Muito fácil, não? Achei muito fácil. Olha tantas luzes lá atrás. Parece que estou se iluminando. Eu quero item 10. Cristais. Agora é surjeta, não é? Gastei-se para guerreiro. Oh my god. Agora tem que usar os dois, né? Ui.
Deixa eu ver o que é que o giro quer. Isso. Eu tenho que falhar o boss. Ah tá, conseguimos tirar a vida do Sarge, é o gajo. Não foi o Jetta aqui a ficar bem no, na cena, né? Portanto, estamos bem. E aqui, curtam o sol. História. Oh my God. Fight, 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 fight. Ui, Charlotte. Sim, agora não dá para mais. Really? Deixa eu ver aqui a shop. A dela can be searched for first in the any pois temos que apanhar as medalhas, né? Tem que deixar lá ver uma coisa. Aqui no menu, aqui no homem, estava aqui o Cheryl. Get code. Bolas, caralho! Get code. Que? O quê? Ah, eu não consigo usar isto. Ei, deixa eu ver. Times a day.
Ei! Não consigo fazer isto, não tem ninguém a jogar isto perto de mim. Portanto, foge, não dá. Mas aqui é uma outra história. Estou aqui nesta zona, não é? Aqui também não mudou. PVP, há bocado estava a bloquear, será que ainda está? Aí está, resultado. Está a ter new season. Ok. Agora devo-te apanhar já gajos muito, muito altos. Vamos fazer então combate. Só para ver os gajos já com 3000. Querem ver já gajos aqui com 3000? Não dá hipótese nenhuma aqui. Tudo já com 3000, querem apostar? Ah! Ih, mas é tudo Gohan, é tudo híbridos. Damn! O que é que eu vou usar? Tenho que usar estes. Mas tenho mais estrelas, pá. Vou levar uma salva. Só para vocês perceberem, eu vou levar uma salva. Eu vou levar uma salva. Literalmente vou levar uma salva. Mas não, não calhou, igual dá para aumentar no nível até 3000, e se quiser vou fazer isso. Tentar aumentar o nível tipo ao Broly, que é tipo o meu melhor personagem. Está. Ah, cabrão! E tira a boia, tira a boia, esquece. Tira a boia. Esquece, tira a boia, meu, não dá. Se as combinações de personagens não esquece. Vai lá, estava a dar uma soma tão grande. Haha. My turn. Ei, não posso. Eu tenho tanto azar nestas merdas, meu. Já fui, meu. Não era hipótese. Levei uma sova. Levei uma sova. Eu disse que ia levar uma sova. É que a parte das tags aumenta muito o nível de... Ei, foge. Aumenta muito o nível da equipa. Foge. Vou só aqui ver, então... Super é characters. Fiz aqui. Tentar aumentar este. Fazer great.
Let's go, Vegeta! Ei, um C, meu! Que treta, meu! Um B! Pior! Vamos aqui aos caracteres, a ver, meu? Vamos aqui então. Full boost. Vamos tentar aqui aumentar. O nosso Broly. Pois. Ei, Alphaget. Portanto, vamos com 5. E 9. Tem 0. Pois. Vou fazer aqui skip. Para despachar aqui esta zona, né? Ok. Vamos ter que meter mais energia. Ok, energia ao máximo. Vamos fazer com isso. Agora já dá. Sou boost. Vou botar aqui o nosso Broly. Holy shit. Eish, preciso de boi. Ei, agora não dá, não consigo. Vamos pôr train. 10. Foi God. Não chega lá perto. O que tem aqui para... Oh, Vegito! Ok, tá-se. Temos que ir por aqui as aventuras para ganhar aquelas fedinhas maravilhosas, não é? Em grande sucesso. Boa! Sucesso só, não é? Não foi mal. Vamos pôr os roxos. Vamos pôr os roxos. Ora, azul e roxo. Vamos pôr o que mais? Vamos pôr aqui também o azul e o roxo. Olha, este pode trocar com este. Este. Ora, roxo e vermelho. Está fixe. Eles juntaram os dois na série. Vocês não sei se lembram. Roxo e vermelho. É muita pena que eu não consigo fazer aquilo. Story Adventure. Também acho que está abandonado, não é? Seja de 5. Tudo bem.
Só que ele está um bocadinho. Só para ver aqui esta cena. Ok. Só um. Fechado. Vamos ver ele aí. Porque é difícil criar estas cenas aqui. Temos só aquilo, aquele torneiozito. Vai ganhar aqui, sim. Yeah.
E não ganhei nada. Red Characters. Tem que ser com isto. Faz. Vou dizer 3 switches. Três switches. Olha que não sei, meu Deus. Agora consegui fazer o objetivo. Ah, boa. Já posso passar à frente, né? Este é outra vez. Vai 10. Vou ter que ser um daqueles, pá. Tenho que ter A, ok. Temos que ver se eu fiquei A. Né?
Ah, vai ficar nem a caraças. Não pode! Isto é muito difícil aquela cena. Bem, temos aqui estas três evoluções. Já tens aqui já o Jito no nível 300. O nosso Broly. E o nosso Broly. E vamos por aqui mais. Peraí. Vamos por aqui no Broly. Este. Se calhar vamos ter aqui as 10 comidas do Broly. Está quase. Temos que ir aqui, senhor. Pois é. Onde que é as missões? Get 1, 2 star, 5 star, 6 star, e vai com 90, 30 times. Foi. Chega a ter isto diferente. Olha aqui. Esta cena é diferente. Está fixe. Está separado agora por as coisas. Ah, está mais isso assim. Se, nós assim sabemos o que é preciso fazer. Para acabar as coisas. Está muito mais difícil assim. Está muito mais difícil assim. Bem, eu vou ficar para fazer aqui uma coisa, né? Para terminar. Yeah! Single summon. Vá lá. Bora. Shit. Sério que não vai dar nada? Pessoal, não vai dar nada. O que tu Google está dando? Ainda vai sair nada tipo. A sério? Ah! Pessoal, temos então aqui o primeiro aniversário de Dragon Ball Legends. Tem muita coisa nova. Temos aqui as Dragon Ball Hunt, que é preciso um telemóvel de um amigo, não é? Temos vários eventos e basicamente estamos aqui então. Isto já está clear. Supostamente viram mais. Mas temos aqui o White Difficulty, que ainda tem que vencer aqui o Brawl e isso. Mas pronto. Pessoal, está muito mais fixe assim. Está muito mais fixe assim. Ok, é o primeiro aniversário do Dragon Ball Legends, portanto, eu acho que sim, acho que é aqui uma coisa bem feita, vem personagens novos, Golden Freeza, Majin Buu com Gohan, muita coisa nova vai acontecer agora nos próximos tempos em Dragon Ball Legends. É um jogo que tem já mais de 30 milhões de usuários e teve então o torneio, em Las Vegas, agora no último fim de semana do mês de maio, em que ganhou um gajo veterano nisto, um gajo compra as gemas a torto e direito. Pessoal, quem quiser jogar, está disponível na Apple Store, está também no Google Play. Portanto, Dragon Ball, para quem é fã, temos aqui então Dragon Ball Legends, que é muito fixe. Eu sou o Neto, espero que tenham gostado deste vídeo. Eu não falei muito, porque também estava assim bem ranhoso. E os meus vídeos agora têm sido todos sem comentário, epá, não há grande paciência. Não é preciso deixar like, não é preciso postar aos teus amigos, mas se curtiste, se queres deixar um comentário ou alguma coisa, epá, está na tua cena.
E pronto, temos aqui agora muita coisa agora para explorar, para desbloquear, para passar, ultrapassar e para evoluir, porque temos os nossos personagens todos que tinham 2000, passam agora para 3000. Pessoal, fiquem bem. Espero que tenham gostado. Dragon Ball Legends está disponível então para vocês experimentar se tiverem um telemóvel, um smartphone. E basicamente é isso. Neto é. He's off. Fucking